Em direto do McDonald's do Campo Grande, edição do Homem que Mordeu o Cão com Nuno Marco. Bom dia, Nuno. Título deste episódio ainda não tenho. Sincero. Título deste episódio, histórias contadas numa mesa, no McDonald's do Campo Grande. Excelente. Ninguém estava à espera. Bom, eu tenho aqui uma história preparada e outra meio esboçada, mas olha, seja o que Deus quiser. Eu gosto disto, que aconteceu uma coisa extraordinária e ainda inexplicável envolvendo a Ordem dos Advogados do Estado Americano do Utah. E o que aconteceu foi isto: a Ordem enviou aos advogados um e-mail convocando-os para uma convenção que acontece todos os anos na primavera. E essa era a intenção do e-mail, era divulgar este evento que acontece entre 8 e 10 de março. Se bem que 8 e 10 de março ainda não é primavera, pois não, mas eles chamam isto Spring Convention. Pois, mas não é ainda. É amanhã, é amanhã e dois dias a seguir. O problema é que, para além do convite formal para este grande evento dos advogados daquele estado, o e-mail tinha um anexo que ainda ninguém percebeu como é que foi lá parar. O e-mail enviado a todos os advogados da Ordem dos Advogados do Utah tinha uma fotografia dos seios desnudados de uma senhora. Oi? A Ordem dos Advogados ainda não percebeu como é que isto aconteceu, mas deu forte barraca, até porque muitos dos doutores que receberam este e-mail abriram-no à frente de outras pessoas, não é? Eu tenho medo disso. Também eu tenho imenso medo um dia de tipo, abrir um anexo e estar lá um par de mamas. Sim. É um pesadelo. No meu caso, não é bem isso. Grave será. Não, raras vezes a pessoa acorda com suores frios e tudo. É verdade. É verdade. Eu vivo nesse. Às vezes os meus amigos mandam-me coisas feias. Sim, é verdade. É pá, por acaso. O e-mail é uma grande invenção nesse sentido, porque sempre que uma pessoa é apanhada a ver qualquer coisa dessas, pode sempre dizer: enviaram-me isto no e-mail, epá, estou chocado, estou super chocado com isto. Bom, a Ordem dos Advogados, dizia eu, ainda não percebeu. O que se sabe é que, de repente, respeitáveis advogados estavam a segurar telemóveis e computadores com enormes seios num e-mail da Ordem dos Advogados. Muitos advogados não se importaram, no entanto, acharam que era simpático até da parte da Ordem brindá-los com algo que muitas vezes, pelo excesso de trabalho, eles não veem. Agora, a coisa justa de fazer parece-me mandar também partes do corpo masculino. Parece-me, na verdade, a única coisa que tem de ser remendada neste caso. Não é saber quem foi o culpado, não. Mandaram uma senhora nua, agora mandem um homem nu. E pronto, e temos igualdade. Tenho aqui uma notícia que acaba de chegar à minha mesa de trabalho. Eu hoje posso dizer que tenho uma hoje mesa... Hoje tens uma mesa de trabalho. Tenho aqui uma mesa de trabalho... Dá muito trabalho chegar à mesa. Sim, muito estreitinho, mas é muito estreitinho, é muito estreitinho. Vou tentar contar esta história de uma maneira que seja super interessante. O que aconteceu, e ponham-se na pele deste homem. Então. O homem acorda num carro, ok, de um estranho. Vê um estranho a conduzir o carro e ele acorda e claramente está de ressaca. E está a pensar para ele: mas por que raio é que eu estou num carro a esta hora da manhã, parece ser manhã, ao pé de um tipo que eu não faço ideia quem é e que está a conduzir o carro? O tipo que estava a conduzir então explicou-lhe: não, eu sou um condutor de Uber, o senhor apanhou este Uber ontem à noite em... deixa-me cá ver onde é que foi que ele apanhou. Ele apanhou isto na West Virginia, e onde esteve numa festa com os amigos e bebeu um bocadinho demais. E chamou este Uber. Foi responsável, que não conduziu o carro, chamou o Uber para ir para casa. E que morada é que ele deu para ir para a morada de casa? A casa é em New Jersey. Foram três estados que ele atravessou. Uma coisa parecida com o que aconteceu com um tipo sueco ou norueguês, ou o que foi, não foi? Há umas semanas. Neste caso, quando o condutor lhe explica isto, ele acabou por dizer: olha, pronto, olha, já que foi, agora não vale, vamos em frente. E a conta que ele pagou foi de 1635 dólares e 93 cêntimos. Podia ter sido pior. Isso tudo e uma grande dor de cabeça, né? Porque ele estava num estado... Agora, o que é incrível é que, simpaticamente, este homem, assim que chegou ao destino, deu 5 estrelas. Olha, isso também é o mínimo, não é? O condutor fez o que tinha a fazer, claro. Basicamente. E pronto, não há nada a dizer. Mas, pronto, isto no fundo é um conto moral. Tenham cuidado com o que bebem e com o que chamam depois de beberem e o que metem nas vossas apps. Não vou agora estar aqui a dizer nas vossas apps do Uber, também Cabify, também Taxi... Qual é que é aquela dos táxis? Taxi Drive. Taxi Driver. Isso é um My Taxi. Não, tem outro nome. My Taxi. Taxi Driver é o filme. Eu quero ser igual para todos. Eu não quero ser espancado quando sair daqui por ninguém. Eu quero é dormir. Olha, ontem correu bem. Ontem correu muito bem, muito bem. Vera, tu estiveste lá... Eu adorei. Sabes que eu entrei no backstage, enganei-me.
A sério, eu em vez de entrar, sim, e o senhor, um senhor com um sorriso muito bonito, disse-me assim, olha, é por aqui, e eu li camarim e pensei, eu acho que não entro na série. Então saí e... Mas ficaste na dúvida. Eu não sabe de que é que estamos a falar, ontem foi a apresentação à imprensa da minha série, 1986. Foi incluiu um visionamento do primeiro episódio? Sim. E depois, um mini-concerto, eu não fiquei nessa parte. Houve-te musical? Houve, com canções da série. Ouvi dizer que Lena D'Água estava muito feliz. Lena D'Água estava super feliz, a Catarina Salinas e a Ana Bacalhau cantaram as suas canções da série e eu fiquei delirante com aquilo. Agora, estas vezes, as pessoas que vão ver a televisão gostam também. Eu adorei o episódio 1 e realmente o protagonista é um mini Marco, não é? É um mini Marco, é. Aquilo é muito... E ela, as expressões estão tuas. Aquilo é muito giro. Embaraçoso. Nesse sentido, eu estou muito orgulhoso da série, mas de facto eu... Estreia, falta menos de uma semana. É terça-feira que vem. Terça-feira que vem, às 10. Mas, no entanto, para as pessoas que não querem ver semanalmente na televisão um episódio de cada vez, nesse mesmo dia, no site da RTP Play, vão estar os 13 episódios tipo Netflix, para as pessoas poderem fazer o binge. Uma coisa que eu vou chamar 1986 and chill. Já criaste hashtag. Hashtag 1986 and chill. É isso. O homem que mordeu o cão.